Uma coisa que sabemos é que esse ano de 2022 foi marcado pelos memes da série The Boys, e com certeza um dos mais populares está sendo um que faz referência aos acontecimentos da série. Os memes de The Boys têm um estilo vilanesco, muito porque seus heróis na série são abordados de uma forma diferente dos clássicos heróis, mostrando sempre um lado ruim. Recentemente, o Trem-Bala, o personagem velocista da Amazon Prime, foi o protagonista de um meme, com o objetivo de mostrar casais felizes, trocando para uma cena do Trem-Bala como se ele destruísse o casal, já que na série, em um episódio, ele mata uma mulher que estava com seu namorado. Na época, muitos disseram que The Boys se inspirou em uma cena de um episódio de Bob Esponja. Will you marry me? Yes, I will! Sendo assim, os usuários deram um upgrade nesse formato, colocando cenas de desenhos e outros programas, onde acontece algo malvado, dramático e surpreendente, principalmente relacionado à morte, com posteriormente aparecendo a logo do The Boys. Além disso, esses memes contam com a música Bonds, do Imagine Dragons, que aparece em uma prévia da terceira temporada de The Boys, postada no canal Prime Video. A parte da letra da música Bonds, utilizada nesses memes, diz, abre aspas, "Minha paciência está diminuindo, isso é divertido", fecha aspas, fazendo a combinação e o contraste com as atrocidades mostradas nas edições. Cada vez mais fica visível que os memes evoluem, pois cada formato de meme tem um tempo de validade, então logo ficará saturado. E para não deixar os memes morrerem, os criadores de memes fazem uma atualização, utilizando como base o formato antigo. E é isso que podemos ver nitidamente nesse do The Boys, com o Trem-Bala, que antes tinha uma intro, mostrando vários movimentos do personagem, sendo utilizado agora como referência em diferentes cenas de desenhos e programas. A série The Boys é um sucesso. Não é por acaso que vem surgindo frequentemente novos memes. Seus personagens estão fora dos padrões de super-heróis, com eles podendo facilmente irem de super-heróis a super-vilões. E esse é o ponto crucial referenciado nos memes com a série.